E aí pessoal do canal Tecnodroid, nesse vídeo mais uma dica e hoje mostrando como não ser mais incomodado por números que você não conhece. Vem comigo, já dá o like no vídeo, se inscreve no canal aí Tecnodroid. Primeiro vamos acessar configurações do WhatsApp para que esses números que não são adicionados, são desconhecidos, você não quer mais ser incomodados por eles, sejam silenciados. Venha em privacidade. E aí desce um pouquinho aqui, ó, ligações. Em ligações, ativa essa função aqui para silenciar números desconhecidos. Ele diz aqui, ó, as ligações de números e telefones desconhecidos serão silenciados. Eles ainda aparecerão na sua lista, né? Mas não vão mais te incomodar. Vai até aparecer, mas não vai mais ficar notificando você. Eles vão aparecer ainda nas suas ligações ali e notificações, mas não vão mais perturbar você, esses números que você não quer atender, beleza? Espero que tenha gostado da dica, vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Dá o like e até a próxima.